Olá pessoal, estão me vendo aí? Estou aqui numa fogueira, ó que fogueira, ó, estou no meu serviço, carregado deixou um monte de madeira aqui para queimar e eu pedi ele para queimar, ele deixou queimar e vou assar uma batata. Eita nós, ó, beleza não é? Hein? Eita, vamos nessa, olha, eita nós. Aí, fogueira. Vou assar uma batata, pessoal. Tempo que eu como batata doce. Não é dia de São João, mas... Botando no fogo aqui pra passar a noite. Vou comer batata doce. Daqui a pouco eu vou jantar. Aí mais logo... Eu vou colocar uma batata doce pra assar ali. Amanhã de manhã eu como batata doce. Ó. Coisa linda. É maneiro, né, pessoal? Queimando mesmo. Eita, fogueira bonita. Fica mais daqui. Show de bola, hein? Tá uma noite bonita. Mas daqui a pouco tá saindo daqui porque pegar a serena aqui é brabo. Aí fica difícil. Fica doente, fica sereno. Ó. Fogueira bonita. Ó, fogueira. Show de bola. Aqui a fogueira está sendo feita com garantia, pessoal. Não tem problema nenhum que eu tô... A fogueira é pequena. E eu não vou deixar criar vareda nenhuma. E vai feito com segurança, tranquilo. Mas não coloca fogueira de qualquer maneira, ok, pessoal? Não pode pegar fogo em qualquer coisa, no mato, coisa. Tem que fazer com segurança, beleza? Ai que delícia. Muito bom. Olha a fogueira São João. Eita, nós, hein? Beleza. Chique. Chique no último. Olá, pessoal. Olha a fogueira, ia, ia. Olha a fogueira, ioiô. Olha a fogueira, ia, ia. Então na fogueira, ioiô. Olha a fogueira, ia, ia. Olha a fogueira, ioiô. Olha a fogueira, ia, ia. Olha a fogueira, ia, ia.
Gostou, pessoal? Beijão. Fui!